Existem muitos relatos sobre o significado de sonhos. Nesse vídeo, você saberá o significado desse tipo de sonho. Curta esse vídeo e se inscreva, se ainda não é inscrito. Saiba que sonhar com fogueira acesa, isso pode significar alguma coisa em sua vida, que provavelmente isso tem ligação com sucesso financeiro ou até mesmo com sucesso em família. Se você avistou em seu sonho uma fogueira acesa e você olhou por um certo tempo para ela, isso significa que você será capaz de superar um possível problema que tanto está lhe aborrecendo. Se essa fogueira acesa você avistou sair faíscas dela, isso significa que você provavelmente irá sentir pouca raiva no que você tanto deseja, ou seja, no seu principal projeto de vida. Porém, quando você sonha com a fogueira acesa, ela emitindo muitas faíscas, isso também pode significar muita alegria e prazer, provavelmente com o relacionamento que você está tendo, ou até mesmo em seu futuro. Isso pode significar ainda que provavelmente você está prestes a se apaixonar. Se você inicia uma fogueira em seu sonho, isso pode significar briga, ou até mesmo que você está sendo amado ou até mesmo amada. Tudo isso em segredo. Se você inicia uma fogueira em seu sonho, ou seja, você inicia uma fogueira, isso significa timidez, principalmente no contato social com pessoas recentes. Eu vou ficando por aqui, não corro o risco de perder nenhum vídeo do nosso canal. Se inscreva e ative todas as notificações. Até mais.